Olá, boa noite. O governo do estado apresentou nesta semana um pacto para a reestruturação e qualificação da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul. Entre as medidas que serão encaminhadas está a criação de unidades regionais em um campo central em Porto Alegre para o UERJ. Também está prevista a contratação de professores e funcionários, mais recursos e a criação de cursos de mestrado e doutorado. Para explicar quais serão os próximos passos para a revitalização da universidade, convidamos hoje para o Frente a Frente o secretário estadual de Ciência, Inovação e Desenvolvimento Tecnológico, Kleber Prodanov, titular da pasta responsável por executar essas medidas. Administrando um orçamento previsto de cerca de 50 milhões de reais, estão sob a responsabilidade da secretaria projetos como dos parques e polos tecnológicos, polo espacial, ProUni-RS, bem como órgãos como Cientec e Faperg, de apoio ao desenvolvimento tecnológico e da pesquisa científica. Para entrevistá-lo, convidamos os jornalistas Flávio Pereira, colunista do jornal O Sul, César Fraga, editor do jornal Extra Classe, e Matheus Ferraz, repórter da Rádio Gaúcha. Este é o Frente a Frente, que já está no ar. Lembramos que o Frente a Frente vai ao ar todas as quintas-feiras pela TVE e pela FM Cultura, em 107,7 do seu rádio, com reprise aos domingos, somente pela TVE. Secretário, muito boa noite, obrigado pela presença aqui no Frente a Frente. Obrigado pela oportunidade de dialogar e também colocar para toda a sociedade gaúcha o que a gente vem realizando e os próximos passos da UERJ e da Secretaria. Secretário, para a gente começar, foi anunciado nesta semana, na última terça-feira, então, a expansão, o processo de novos orçamentos para a UERJ. Hoje, o orçamento da universidade é de 40 milhões de reais e vai passar para 60 milhões de reais o ano que vem. A pergunta, esse orçamento, ele é suficiente para reestruturar uma universidade do porte da UERJ, tendo em vista que outras universidades, considerando apenas aqui o sul do estado, a região sul do Brasil, a Universidade do Estado de Santa Catarina tem um orçamento de 270 milhões, a Universidade Estadual de Ponta Grossa, no Paraná, tem um orçamento de 160 milhões de reais. Esses 60 milhões são suficientes? Eu acredito que não seja o necessário para a gente ter uma UERJ como gostaria de ter. Mas a gente tem que fazer algumas considerações. Por exemplo, o orçamento proposto para o ano que vem, que vai ser enviado à Assembleia Legislativa, prevê 61 milhões pelo mínimo. Talvez aí os deputados consigam fazer ajustes e trazer mais recursos. Esses 61 milhões, ele representa 3 vezes mais do que o último ano do governo anterior. Então, nós estamos em 3 anos para o 4 anos, triplicando o orçamento da universidade. Talvez ele não seja o ideal, mas é um avanço muito significativo no momento onde nem todos os recursos eles conseguem crescer para atender as demandas. Mas esse orçamento, ele é importante, mas ele não é central. O documento que nós entregamos ontem à universidade, o documento que foi discutido, ele não é um documento feito apenas pelo governo, é um documento que a gente procurou ouvir vários atores da questão da UERJ, os professores, os alunos, os funcionários, as suas representações sindicais, também ouvindo outras agências do governo e outras secretarias que trabalham na elaboração de orçamentos e de propostas. E o documento ontem apresenta o que a gente chama de pacto. Ele coloca algumas questões que a UERJ deva, alguns caminhos que a UERJ deva percorrer e assina também com algumas coisas concretas. Ou seja, se diz, nós precisamos ter mestrado e doutorado. A universidade tem que se organizar para ter 4 programas de mestrado e 2 doutorados. Nós precisamos que a UERJ tenha cada vez mais qualidade. Nós precisamos que a UERJ tenha cada vez maior número de alunos. E aí também o governo sinaliza com a contratação de professores, já anunciada ontem, mais 57 professores, com a contratação de 40 funcionários. Também sinaliza com o aumento do orçamento para o ano que vem e também sinaliza, ontem, com a assinatura do termo de cooperação com a CE, onde o primeiro campus da UERJ, um campus verdadeiro, vai ser instalado em Porto Alegre, então vai reunir uma estrutura bastante mais densa, mais consistente. Então, ele é um documento que, ele ao mesmo tempo que coloca à universidade algumas questões de fundo, questões de orientação, é como se fosse uma mensagem da mantenedora à sua mantida, também coloca alguns compromissos que o governo do estado traz
junto com essa qualificação. Secretário, a comunidade acadêmica vem reivindicando um ganho de conselho legislativo ano passado, se não me engano, em outubro, de alcançar um orçamento que liberasse 0,5% da arrecadação total, basicamente, do ICMS. Existe uma expectativa dos próximos 4 anos se expandir esses recursos para o UERJ? Total, a nossa expectativa é total. Agora, existem alguns problemas que a gente tem que tomar cuidado, e eu sou muito franco em dizer, hoje, se nós colocássemos os 0,5%, em torno de 112 a 120 milhões, a própria universidade teria dificuldade de executar esse orçamento, até pela questão da sua estrutura gerencial, da sua estrutura de gestão e da estrutura hoje que existe na universidade. Hoje são praticamente 23 unidades autônomas, e com baixa concentração e com baixa densidade. Então, a nossa preocupação foi construir um documento onde a gente pensasse, bom, primeiro passo, no ano que vem uma proposta de 61 milhões, que significa triplicar o orçamento. 0,5 para o orçamento, mais ou menos 100 milhões, né? 112 a 120 milhões. A gente trabalha, inclusive, pensando no futuro, numa visão maior que essa. Porque foi usado na abertura do programa os exemplos de universidade, tem mais de 40 anos no Paraná, ou em Santa Catarina, universidades que já têm a pesquisa científica, a extensão consolidada. E nós temos um caminho a trilhar. À medida que a gente vai qualificando a universidade, contratando mais professores, fazendo com que esses professores tenham, além da sua atividade docente, atividade de pesquisa, que tenha cursos de pós-graduação, que exijam novos laboratórios, que exijam novas estruturas, obviamente isso vai tornando a estrutura mais cara. E aí o orçamento tem que acompanhar. Então, é só um processo. Nós chegamos lá em 2010 de 21 milhões, estamos passando para 61 milhões e com essa visão de que a gente vai chegar até ultrapassar esse 0,5%. Mas qual o prognóstico para isso? Porque eu queria até lhe perguntar uma coisa, que tinha uma expectativa muito grande quando o governo passa de erro para dar um socorro para o UERJ, já que havia um processo de sucateamento já de vários governos, sucessivos governos. E demorou, né? Já está no terceiro ano do governo Tarso Genro e agora o governo sinalizou de forma muito positiva, mas talvez tardiamente, né? Se pensando no governo de 4 anos. Por que demorou tanto e qual o plano para se chegar lá? Eu não concordo que demorou, por uma questão muito simples, né? No primeiro mês de governo, nós já tínhamos tomado medidas que durante os 4 anos do governo anterior não tinham sido tomadas. Por exemplo, não tinham sido nomeados os diretores regionais. Não tinham sido chamados aqueles professores e funcionários que tinham sido aprovados no concurso. Existia um termo de conduta assinado entre o Ministério Público e o Conselho Estadual de Educação que não estava sendo cumprido. Então, nós passamos boa parte do primeiro ano de governo resolvendo problemas que não foram uma problema emergencial de funcionamento, até de recurso diário para o funcionamento da instituição. E nós tínhamos um outro grave problema que a gente não poderia ter feito de maneira diferente. Por exemplo, a UERJ, a cada concurso que existia, ou numa universidade federal, ou numa universidade comunitária, era pedir professores. Então, talvez tenha sido o plano de carga de salário mais rápido da história do Estado do Rio Grande do Sul, que nós conseguimos, com apoio principalmente do CIP, organizar uma estrutura para apresentar uma proposta. E por que essa urgência do plano de carga de salário? Nós precisávamos tancar a saída dos professores. Não bastava sinalizar e autorizar a entrada de novos professores se não tinha um plano para reter o profissional que sabia que vai poder exercer sua atividade docente, que tem uma carga horária decente para o ensino, que tem a maneira como a sua carreira vai evoluir. Então, esse primeiro ano foi para emergencialmente estancar essa questão da falta daquilo que não foi feito no governo passado e no plano de carreira. Paralelamente a isso, a gente contratou a CAPES, nós fizemos vários 3 diagnósticos juntamente com a universidade, apontando que áreas. E agora o projeto está maduro, agora a gente tem condições de fazer o que em 12 anos não foi feito, que é colocar em marcha, então, uma universidade que ela não pode continuar com essa estrutura. Nessa estrutura atual que ela está, se a gente colocar 200 milhões, o dinheiro vai fluir, mas não vai dar densidade e a universidade não vai ter todo aquele potencial que a gente espera. Então, não foi demorado. É que os processos de educação, eles às vezes são difíceis e quando você tem unidades tão espalhadas, com universidades regionais tão distintas, com interesses localizados de uma maneira tão
diferentes, a gente tem que fazer o que a gente fez, tentar pactuar, tentar consertar. E o documento que a gente apresentou ontem é um pouco isso, é uma consertação dessas estruturas. Mas a nossa projeção, voltando à tua, à gênese da tua pergunta, o governador não quis ainda, no primeiro momento, fazer uma perspectiva dentro do outro mandato. Então, nós estamos colocando um orçamento do ano que vem para 61 milhões e a gente tem dito, nosso compromisso é elevar o orçamento da UERJ, mas também ter da UERJ compromisso de qualificação, de atendimento de propostas de mestrado, doutorado, de reorganização das suas sedes no interior, realmente pactuando. Então, não é simplesmente colocar o dinheiro à disposição, é pactuar com a universidade, que esse recurso vai ser acompanhado de um avanço significativo da estrutura. E só para complementar, dando esse assunto, esses 60 professores já era uma carência que existia mais ou menos desse período do ano passado. Foi por causa desses entraves que são mencionados anteriormente? Não, complementando. Na verdade, porque o país da própria universidade disse que lá, que o ERG hoje tem 192 professores. Além desses 60, qual seria o ideal para que a universidade funcione efetivamente, né, com toda a capacidade? Olha, é difícil saber qual é o ideal, mas, por exemplo, a gente tem que ter estatísticas, né? Se a gente pega hoje no governo federal, tá? O governo federal, quando lançou o Reúne, que fez com que as universidades federais aumentassem o número de vagas e tivesse crescimento do número de ofertas de ensino público gratuito federal no país, ela colocou como um horizonte a ser perseguido para a universidade, para ela ter o recurso, ter uma média de 18 alunos por professor. Tá? Então, assim, se uma universidade tem 18 alunos por professor, federal, ela tem lá o acesso aos recursos. Hoje, essa média, mais ou menos, é a média das comunitárias no Rio Grande do Sul. Então, de 18 a 20, dependendo dela, alunos por professor. A média da UERJ hoje é 12 alunos por professor. Com essas contratações que nós estamos fazendo, vai passar a 10. Então, o que é o ideal? Né? O ideal é ter uma boa gestão sobre esse recurso humano e talvez melhorar a gestão e a alocação desse recurso humano. Uma coisa que nos atrapalha, que atrapalha a universidade, é essa dispersão em 22 pontos. Então, obviamente, que é diferente de uma universidade que tem um campus ou dois campos, né, que ela pode concentrar as estruturas. Então, o que é o ideal? A gente acha que realmente tem esses 57, e o número a avançar, a gente pode chegar a mil negócios. Mas a universidade também vai ter que fazer uma análise interna e melhorar a sua alocação, melhorar as estruturas, fazer um aproveitamento melhor desse capital humano que a universidade tem, né, para que a gente possa até ter argumentos dentro do governo e para a sociedade, para que a gente diga, realmente precisamos contratar mais 10, mais 20, mais 30. Então, no ponto de vista estatístico, hoje a UERJ tem quase a metade do que tem as universidades federais que receberam o Reúne. Então, teoricamente, a relação aluno-professor é excelente na universidade. Mas essa distribuição de campo e as questões de gestão tem que fazer a melhoria. A gente reconhece isso. Mas tem um dado importante que eu acho que a sociedade tem que saber, é que no governo anterior, em todo o governo anterior, a gente teve um decréscimo de 16% do número de professores. Quando iniciou o governo anterior e terminou, diminuiu 16%. Nós agora, desde 2011 para cá, nós crescemos em termos de produção 83% e com essas contratações vai passar a 132% de crescimento de professores. Então está estimado aí no ano que vem, em torno de 269 a 270 professores. Então não é fácil você pegar um governo anterior onde decresceu 16%, repor isso e fazer crescer. Até porque professor não dá em asa. Quer dizer, você tem que ter uma boa seleção. Então, os concursos têm que primar por professores que têm uma qualificação, mestrado e doutorado, professores que atendem, além da sala de aula, também a pesquisa e a extensão. E é um processo que não é tão simples quanto talvez outras categorias. Então, a gente tem muita firmeza em dizer que, embora aparentemente tenha sido longo esse período, nós hoje já crescemos 83% no número de docentes. Aí vai crescer 132%. Agora, se isso é necessário, a universidade vai dizer, à medida que ela tiver demandas para serem atendidas, e o governo do Estado, a Secretaria, está muito disposta a, felizmente, negociar e a trazer mais professores à medida que a necessidade real existir. Secretário, nessa quarta